seus maravilhindos! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui em live no Saci Brava aqui do Black Clover Mobile, né? E eu resolvi gastar minhas invocações todas, né? Pelo menos boa parte, quase tudo. Porque, cara, início do jogo, eu, por mais que eu tenha pego aqui o que eu já queria, né? Que são os cavaleiros importantes para pegar no banner. Eu tô sem alguns magos aqui, alguns cavaleiros SR que eu preciso para montar o time azul, né, para poder montar um time de farm. E também porque o jogo tá no início, e por mais que o próximo banner talvez aí seja a Noelle vermelha, né, que a galera fala que é muito forte, muito meta, vai dar chave e a gente vai conseguir pegar ela possivelmente com certeza, beleza? Então, eu resolvi fazer isso. Eu tenho 9.200 aqui diamantes. Então me desejem sorte aí, beleza? Vou fazer aqui acho que 50, 70, 100 invocações, não sei, vocês contam aí, beleza? Eu sei que eu tô com 30 aqui, que é a invocação que a gente ganhou, beleza? Que foi até hoje o máximo que eu fiz. Então vamos lá, eu ganhei, eu já consegui juntar 10 tickets aqui, mais as invocações que eu vou comprar. Só basta esse velho tarado aqui piscar o olho. Deixa eu só compartilhar a live aqui no Discord, que se a galera quiser ver, porque tem um delay do Salvador do Bacon, né, lá no YouTube, a galera que tá assistindo, mas compartilha aqui no Discord. Vamos lá. As 10 primeiras. Venha, meu pai. Se velho tarado, se piscar o olho logo de início, quer dizer que tá bom. Só pisco o olho, velho tarado. Vai, piscou? Piscou não. Já me lasquei. Logo de início, já recebi a galinha pulando. Yeah, já. Ah, o livro pode mudar de cor quando ele joga na sua cara. Assim. É? É, pode. Já aconteceu comigo duas vezes. Mesmo se ele piscar o olho, ele trola? É, ele normalmente, quando troca de cor o livro, é porque é magia que vai vir essa série. É, aqui já começou bem, já começou travando, né? Será que se depois da atualização, ó, que o jogo já começou mostrando que veio. Eu já vou fechar aqui, né? E mesmo fechando, cara, deu não. É, já mostrou pra que veio aqui, velho. Rapaz, isso não sei se é bom sinal ou se é mau sinal, né? Caramba, olha isso. Será que é bom sinal ou mau sinal? Cacetado. Olha. Vai chegar a 120, eu acho. Rapaz. Ah, e uma dica, gente, né? Bem importante, aí tá tendo um evento no jogo. É, e vocês podem estar acessando eles aí, colocando o código da galerinha. Quem quiser que coloque o seu código, coloca na descrição aí, beleza? E o código lá vai ser importante, ó. Esse RP ele ali que eu não tinha, beleza? A gente vai continuar aqui em invocação. O evento, ele fica ali na aba evento, ó, do lado do nome, lá em cima. Tem aqui evento, beleza? Você vai ver do lado do seu nome em cima lá, né? E só é você ir aqui em ir agora e colocar o código de alguém aí do chat. Beleza? Nos comentários, quem for o primeiro aí pode se dar de bem, né? Só é você clicar aqui e vai ter uma abazinha de colocar aqui o código em cima para vocês receberem a maioria dessas recompensas, beleza? Não precisa colocar o meu código não, coloca o código da galerinha do chat, porque eu já tô nível 399, não tenho mais nada para receber por conta disso. Vamos continuar aqui nas invocações, compra disponível, vamos comprar. Vamos lá. Invocar 10. Me dê, meu pai. Venha. Bora, velho tarado. Pisca, meu filho. Vai. Pisca o olho. Piscou! Caralho. Vai lá, quantas? Uma. Mas beleza. Vamos lá. Velho tarado. Satisfação de te fatiar é o Jack, né? É o Jack. Jack estripador, cara. Queria eu ele não. Também. Invocar aqui. Queria ele não. Tá bom, né? Tá valendo, né? Jack. É, tá bom. Olha, eu peguei ali a Charme. Queria ela. Agora você tá faltando o quê? Peguei a Charme, ó. Beleza. Tá bom, tá bom. Deu bom. Deu bom. Já, ó. Já deu bom. Peguei o Jack, mas nem queria o Jack, viu? Vamos lá, mais 10 invocações. Vamos lá. Velho tarado. Pisca, velho tarado. Vamos lá. Bora, dá uma piscadinha. Só agora. Dá uma... Ai, piscou de novo, caralho! Ué, caralho, piscou de novo, pô! Quem pegou? Ih! Oh, olha, outro! Outro Lotus. Beleza, já posso upar uma estrela, né? Não peguei SR que eu quero, não. Beleza, outro Lotus. Pegou a Charme? Ó. Oh. E eu peguei a página do carinha que você acabou de pegar aí.
Olha, mais 10. Vamos lá. Mais 10, vem, rapaz. Véi tarado. Pisca de novo. Continua piscando, véi tarado. Vai, pisca, véi tarado. Pisca, véi tarado. Pisca, véi tarado. Não piscou. Não piscou. E só deu um azul. Ai. É. Hip, véi tarado. Beleza. Vamos lá. Mais 10. Chutando o pau da barraca, gente. Berequetê catabamba. Vamos lá. Berequetê catabamba, berequetê catabamba. Pisca, velho, caralho. Pisco! Olha isso. Uma só. Tá bom. Aí veio, né? Três azul ali. Vamos lá. Veio. O Asta. Olha. Já posso botar o Asta 2 estrelas. Caramba. Vou comprar aqui direto. Vamos lá. Duas ele ganhou o buff lá. Vem, bora. Bora, meu pai. Véi tarado. Pisca, véi tarado. Pisca, véi tarado. Pisca, piscou! Tem um ali de novo. Caralho. Acabei de descobrir que o jogo dá spoiler. Ah, peguei o livro. E o livro do Yami. Eu não tinha, não. Só volto pegar ele, cara. Não tinha, não. O jogo da spoiler aqui, quando o Severo fez invocação, apareceu pra todo mundo aqui. Na tela? Severo pegou. Ele esquece de recuperação de HP. Caramba! Olha, peguei, ó. Imóvel penalidade, consegue reforço. Quando é movido, deu reforço. Peguei o livro dele, eu vou pegar, apesar de eu não ter ele, né? Eu vou pegar ele, ainda dá pra mais invocação? Ainda dá pra mais invocação, vamos lá. Dá pra mais duas. Vamos lá, velho tarado. Vamos lá, velho tarado. Pisca, velho tarado, de novo. Pisca, velho tarado. Pisca, velho tarado. Pisca, velho tarado. Piscou, não. Só veio um caramba, azul. Caramba, só veio um azul, velho. Peguei a Shelly, mas ainda preciso de mais um azul, pô. Caramba, velho. Nossa, velho. Vamos lá, dá pra mais um azul aqui, gente. É agora, né? É a última, né? Bora, velho tarado. Bora, velho tarado. Pisca. Pisca, velho tarado. Pisca, miserável. Piscou. 3 azul. Venha, venha pra montar meu time. Vai. Vem pra montar meu time azul, pelo menos. Nossa, nada. E é novo. É, rapaz. Deu bom, hein? Oh, deu, né? Falta 120 pra você dar mais um tiro. Não, mas o problema é que eu não posso zerar. Eu tenho que comprar a energia, comprar as coisas. Eu não posso, não podia zerar. Né? Foi o quê? 80 invocações eu fiz, né? E não podia zerar, cara. Zerar ia ser barril pra mim. Né? Deixa eu ver se tem mais coisa aqui que eu peguei aqui. Mas zerar... Ah, não, não podia zerar, não. Pô. Zerar é complicado. Pega aqui. Pega aqui, receber tudo, ver. 30 mil de gold. Já tô em que level aqui? Isso aqui até... Comprar esse passe aqui ia ser bom. Né? Quer fazer aqui mais 10 invocações? Comprasse o passe, né? O total de invocação que eu peguei. Vamos lá. Foi quem? Peguei um Asta, não foi? Um Jack. Asta, um Jack e uma carta do Yami. É a carta do Yami. Só peguei 2 SR? Não foi 3, não. Peguei mais de 2 SR. Você pegou um Fingal, que eu lembro. Ah, peguei o Lotus também. Peguei 2 Lotus. Um Asta, um Jack, um Lotus. Foi isso. Foi 3. Peguei o Lotus também. Peguei o Lotus. Lotus também peguei. Jack, Asta e Lotus. É isso, gente. Fala como é que tá as suas invocações aí. Deixa o like aí, inscreve no canal. E eu vou juntar pra pegar mais, que eu tenho que montar meu time azul, cara. Eu ainda preciso de um tanque, né, do time azul. Eu peguei, querendo ou não, peguei minha healer, né? E agora falta o tanque, né? Peguei a Charme, né? E agora falta pegar pelo menos meu tanque, né? Não tem um tanque azul, não. Vou correr atrás dele.